pela minha família, virei rica empreendedora da cidade de Tiradentes. Atualmente, confecciono 90 bolos por mês. Bolos de ensaios, aniversários, bolos de páscoa, decorados e simples. Além disso, produzo também cupcakes, trufas, docinhos, calafeus e, com a chegada da Páscoa, nossos queridos ovinhos de filé. Me sinto muito honrada ter sido considerada como a melhor parceira da cidade de Tiradentes. Recebi apoio de norte a sul, de leste a oeste. E se fosse para citar nomes, poderia esquecer de alguns. Então, eu prefiro agradecer a Deus pelo dom e talento. E aos meus clientes pelo carinho e confiança. Se quiserem seguir meu trabalho, curtam a página do Tio da Junta Social, no Facebook e no Instagram, deixem meu WhatsApp. Muito obrigada.